Fala, amigos do canal Bougainvillea Brasileira, aqui é o Simar, sou o criador deste canal. Pessoal, estamos aqui preparando a nossa chácara para receber aqui familiares que irão vir passar o Natal com a gente. Meu pai já chegou, minha irmã cunhado chega essa semana e a minha outra irmã de Rondônia, creio que se é tudo certo pela vir, ela vai chegar por sexta-feira por aí, tá bom? Já demos uma outra limpada aqui no quintal. Dei uma roçada aqui, ó. Novamente, deixa eu virar a câmera aqui. Dei uma roçada ali novamente, que eu rocei no último vídeo. Você viu que eu rocei aqui, mas já estava grande, né? É, teremos presença de crianças aqui, então rocei novamente para ficar bem baixo a grama, para ficar visível, né? Para ter uma certa tranquilidade aqui na hora de deixar as crianças por aqui. E até a gente mesmo, né, na hora de caminhar aqui, a gente consegue observar se tem alguma coisa aí, uma cobra, alguma coisa do tipo. Aí demos uma outra limpada. Agora em pouco estava desbrotando aqui, ó. Isso aqui são os galhos. Tô desbrotando essas árvores aqui. Meu pai estava recolhendo os galhos e eu cortando. E aí? Dá lá. Vou mostrar aqui pra vocês. Pai, dá um joinha pro povo aí. Olha aqui, deixa eu dar um tour por aqui. Rocei tudo novamente aqui, ó. E deu umas chuvas aí nesse período. E cresceu bem rápido a grama. A grama e o mato. Rocei aqui novamente, ó. Onde eu mostrei que eu limpei no vídeo passado, tirei novamente o capim, já tinha crescido. E aí vamos. Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, pessoal. Estamos fazendo um teste aqui com a rocinha de milho. Aqui tem uns ipês que plantamos aqui, ó. Aqui os milhos. Meu pai já chegou aqui, já me ajudou a coroar, limpar e... Já joguei uma ureia aqui nesse milho. Olha como é que tá bonitinho. Como tá dando as chuvinhas aqui, vez ou outra, então já as mangueiras aqui estão até fora de ordem aqui, porque já não tá necessitando delas aqui. Não tá muito aquela maravilha de produção, mas é um teste, né? Deus abençoe que dê tudo certinho. Ó, os abacaxis. Olha que essa aqui é uma muda de abacaxi, ó. Que eu faço? Que eu fiz, no caso? Eu ganhei essa muda de um amigo nosso, plantei no copinho, deixei enraizar, depois trouxe para cá. Ah, vai ficar meio apertado aqui, mas... E aqui nessa leira aqui, o Cristiano plantou umas abóboras aqui. Jogamos adubo nela também. Agora vamos aguardar o resultado aí. Olha aqui, minha irmã me deu umas mudas de banana. Já plantamos aqui, eu cavei o buraco, meu pai plantou. Já fiz uma valeta e já deixei aqui, ó, visível o cano da rede, da nossa rede simples de irrigação. Que eu vou colocar uma mangueira aqui e vou colocar um gotejador nessas bananeiras aqui. É bem pequena aqui. Aqui é uma área meio seca, mas eu creio que molhando, acho que vai embora essas bananas aqui no outro, ó. Do lado do poço, ó. Outra aqui novamente, ó. Deixa eu lá na rocinha para você ver o milho. Pois é, pessoal, achávamos que esse ano não teríamos aqui visitas de familiares, né? Cada um tem, né, suas obrigações. Alguns no trabalho não conseguiu agendar férias para agora. No caso, meu irmão não vai conseguir subir para cá, minha cunhada também não. Porque minha cunhada é a irmã do Cristiano, tá? São dois irmãos casados com duas irmãs. E aí, a minha irmã Luciana, meu cunhado Diego, vai subir. A minha irmã Sol e o Giovanni, que é meu cunhado, também vai subir para cá. Vamos receber o pessoal aqui, fazer um churrascão bacana. Meu amigo Wagner também vai passar
Já tá por aqui com a gente. Deixa eu mostrar aqui, pessoal, o que fizemos ontem aqui. Olha, aqui. Plantamos mais milho. Podei as mandiocas que tinha aqui, ó. Que eu tinha falado nos vídeos anteriores, lá atrás, que ia plantar para vender mandioca, mas não vou mexer com mandioca para vender, não. Não compensa. Para mim, eu tenho minha atividade, então para mim não vai virar. Plantamos, né? Aqui tá aquele milho lá, aquele anterior. Como é que tá? Não ficou, a roça ficou muito grande, não, mas tá bonitinho. Já tá batendo quase no meu peito já alguns aqui. Deixa eu dar um tour aqui. E já limpamos também, pessoal. Já enleiramos ele, damos uma limpada, jogamos uma ureia neles. Olha que maravilha. Aqui. Meu pai já chegou aqui e já é muito animado. Meu pai tem 73 anos, se não me engano. E ele bota a mão mesmo na massa, hein? Graças a Deus é um senhor bem ativo, assim, não é que ele fica só deitado, não. O bichinho é animado. Graças a Deus por isso. Olha aqui. Deixa eu ir lá por lá. Deixa eu mostrar aqui, pessoal, onde que o carpi naquela outra vinda aqui, que eu gravei uns vídeos. Deixa eu virar aqui. Olha aqui. Foi 2 dias. Carpi isso aqui, ó. Ficou essa pontinha para trás aqui. Essa pontinha que vai passar Natal com a gente. Que eu não vou carpir ela agora, não. Eu vou mexer com outras coisas aí. Para receber o pessoal, né? Olha ali, o matinho já tá vindo aqui, ó. Essa ponta do mandiocal aqui, que tá esse milho aqui, é a nossa melhor parte aqui da chácara. Aqui não tem muita pedra. Tem alguma outra, mas... E lá em cima também, na parte de lá da chácara nova, tem uma pontinha boa, só que eu não vou derrubar o mato lá para plantar agora nada, não. Tô dando nem conta desse daqui. E também não vou arrendar, porque não compensa arrendar para ninguém. Depois você já tem muitas pessoas transitando pela propriedade e eu não tenho esse interesse. Olha aí, pessoal. Ó, pessoal, essa área aqui eu falei para vocês aqui. Dá uma rocinha bacana, um plantio de banana, alguma coisa assim. Por falta de tempo para cuidar, tem esse local aqui, ó, que plantamos ontem, né? Meu pai me ajudou. Ele foi cavando e foi jogando aqui, ó, semente, o adubo. Plantamos bastante milho aqui. Eu tinha plantado aqui algum milho, só que não choveu. É só alguns que foi para frente. Eu plantei junto com aquele lá de baixo, que eu acabei de mostrar. Fica só alguns pés aqui, ó. Né? O vizinho deu um gradeado aqui para plantar aqui, acho que mandioca. E minha rocinha aqui em cima vai ser só essa aqui. Essa parte aqui, ó. Eu não vou mexer com ela, não. Deixar quietinha por aí. Né? Lá na frente, se precisar de intervenção, alguma roça, alguma coisa, um plantio de alguma coisa, que as ideias a gente vai mudando com o tempo, né? Aí eu faço. Deixa eu ir lá mostrar pra vocês um pouquinho dela aqui. Olha aí. Aqui é a estrada antiga que a gente passava para chegar na Bom Jesus. Aí como compramos aquela outra parte, aqui coloquei uma corrente aqui, ó. Olha aí. Essa parte que eu nunca mostrei. Esse aqui é o fundo da chácara, a Nova Aliança, que é a chácara que a gente anexou na Bom Jesus. Ela começa lá na frente com 100 metros, né? Anda, acho que quase uns 500 e poucos metros, e morre aqui no fundo aqui com 60 metros. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui é a divisa. Aqui é agora nossa propriedade, aqui é outro vizinho. Tem até um arame aqui que foi esticado aqui para a gente alinhar aqui. Para quando for cercar a gente ter uma facilidade aqui. Tá beleza? Eu rocei esses tempos aqui, passei um veneno. Inclusive aqui, ó, vocês vão observar aqui. Tem uma faixa meio seca aqui, ó, um trio aqui. Eu passei um veneno aqui. Então essa ponta aqui, pessoal,
É um lugar que dá pra gente plantar uma banana, um limão, alguma coisa nesse sentido. Porém, por falta de tempo, né, eu não moro aqui, só venho final de semana. Aquelas poucas coisas ali, aquela rocinha pequena, essa outra aqui, né, já toma muito tempo da gente. Então, eu tenho que conciliar, dar o passo conforme a gente consegue andar. Não adianta eu querer abraçar e fazer tudo quanto é coisa aqui, mas eu não consigo dar conta. E não compensa pagar as pessoas para cuidar. Eu já notei que, assim, que as pessoas aqui, elas têm o preço das suas diárias e tal. Mas eles têm muita correria, já tem muito serviço por aí. Então, eu não vou mexer. Eu vou mexer com o que eu mesmo consigo fazer, né? Deixa eu passar aqui pela corrente. Por que que eu coloquei isso aqui? Aqui é uma estrada antiga, que eu chegava na Bom Jesus. Eu passava por dentro de três chácaras aqui para chegar. Mas um certo dia eu cheguei aqui, um dos vizinhos aqui estava fazendo a cerca em cima da estrada. O que que eu fiz? Né? Já veio na mente, assim, tem que dar um jeito aqui. Aí foi que surgiu a oportunidade da gente comprar a Chácara Aliança e anexar na Bom Jesus. E a gente ter a nossa própria saída lá para a estrada municipal. E aí ficou mais tranquilo pra gente. Eu tranquei aqui. Um dia eu tava aqui, chegou do nada um cara com uma carretinha de carro, né? Diz ele que tava perdido, mas eu não sei se tava, né? Então, depois que eu cercar aqui, o acesso para Bom Jesus é só pela frente. Por enquanto não tem cerca aqui. Então, eu vou evitar esse tipo de gente rodando por aqui. Tá beleza, pessoal? Deixa eu lá mostrar um pouquinho mais lá de baixo pra vocês. Eu falei aqui desse pessoal que passou, que eu não conheço, tá? Então, assim, é claro que os vizinhos que são próximos aqui é diferente, né? Com certeza, para chegar aqui, eu passo em várias propriedades para chegar aqui. A estrada municipal corta várias propriedades aí, né? E tem que ter uma camaradagem entre os vizinhos. Mas, assim, também, se eu deixar essa estradinha lá na frente, ela pode se tornar uma estrada mais pública, entendeu? E aí eu tenho que ceder para o pessoal passar. Então, cada um agora tem seu acesso na estrada municipal. E aí nós estávamos aqui encravado, né? Nossa propriedade era encravada, agora não é mais. Encravada é quando ela está rodeada por outras, né? E aí, numa dessa aí, se um dos vizinhos vende para alguém que é mais chato ainda do que a gente, inclusive, daí tem que ficar abrindo porteiro, pedindo favor. E assim, tem coisas que você tem que ter. A sua liberdade de ir e vir, sem ficar esse negócio de depender dos outros aí. Então a gente comprou a Chácara Aliança por isso, para ter nosso acesso na estrada. Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Olha que bacana aqui, deixa eu dar uma volta aqui. Minhas plantas, eu não podei porque minhas irmãs vão vir para cá, então eu quero deixar para elas verem floridas, né? Mas já tem que podar ali algumas. Ó. Olha aqui, enxerto. Olha aqui que bacana. Vou sair um pouco aqui perto do som aqui, para não ter problema com direito autoral. Deixa eu ir lá pro Cristiano dar um oi para vocês. Dá um joinha pro pessoal, amor. Ô, pessoal, bom dia. Feliz Natal para vocês, feliz ano novo, prosperidade. Feliz Natal para todo mundo, próximo ano novo aí para todo mundo aí. Abraço, pessoal. Fique por aqui. Deixa o seu like, sua inscrição se você gostou do nosso canal. Tá bom? Não sei se vai dar para gravar aqui no dia de Natal mesmo, que é o final de semana que vem, domingo que vem, que estaremos por aqui. Vai ter bastante gente. Não sei se dará para gravar, tá? E já deixo aqui a nossa mensagem de Feliz Natal. Que Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado por vocês que sempre nos acompanham aqui, que sempre comentam. Eu não vou citar nomes aqui, que são muitas pessoas, tá? São pessoas que torcem pela gente. Sabemos disso, que tem várias pessoas que gostam da gente. Então nós desejamos a você e a sua família um Natal muito abençoado, tá? Cheio de alegria, cheio de paz. Semana passada agora, pessoal, tem uns 4 dias, eu perdi minha avó, a dona Manuela,
mãe da minha mãe, né? Foi muito sofrida, a família toda sofreu com isso. Ela estava bem velhinha, com problema de saúde. Infelizmente ela partiu, mas descansou, pessoal. Tava sofrendo muito. E Natal vai ser diferente, um pouco mais diferente assim na família toda, né? Tivemos essa perda aí. Mas é isso aí, pessoal. A vida continua e desejo que cada um de vocês tenha tudo de bom nesse final de ano, que você esteja com a sua família, né? Tente reunir o máximo que você conseguir de pessoas, da sua família, de amigos, né? Desejo a você tudo de bom. Fique com Deus, obrigado por sempre nos acompanhar por aqui. Eu sei que às vezes, assim, um milhão de canal que tem sobre temas de roça, de buganvília, vocês sempre tiram um tempinho para nos ver por aqui, nos prestigiar, e eu fico muito feliz por isso. Pessoal, abração para você. Fique com Deus.